Olá pessoal, me chamo Adson Ícaro e hoje vamos dar continuidade à aula de Geografia, conteúdo para o oitavo ano. Dando continuidade ao conteúdo sobre o continente americano, certo? o professor da aula anterior falou da América do Norte, falou da América Central e hoje eu vou dar continuidade falando da América do Sul. Como vocês estão vendo aí no mapa, certo? a América do Sul ela compreende 12 países: Argentina, Chile. Uruguai, o Brasil, Paraguai, Bolívia, Peru, Equador, Colômbia, Venezuela, a Guiana, Suriname e também tem um departamento francês ultramarino que é a Guiana Francesa, administrado pela França, tá? Como destaque da América do Sul, a gente tem os elementos naturais. Por exemplo, a floresta amazônica, não poderia falar da América do Sul sem citar a floresta amazônica. Temos no território brasileiro, a Amazônia legal, quase 50% da floresta está no território brasileiro, isso é muito bom para a gente. Mas a floresta ultrapassa as fronteiras do Brasil e aí se torna na a Amazônia Internacional, né? A Floresta Amazônia Internacional, pega mais nove outros países na região norte da América do Sul, como também a gente tem na parte sul da América do Sul, a Patagônia ali. Pegando a Argentina, um pouquinho do Chile, toda a parte de baixo ali é, do nosso continente, sem falar, sem esquecer também, né? Dos desertos que tem principalmente no Chile. A gente tem na parte do relevo a Cordilheira dos Andes, muito marcante aqui no, na nossa geomorfologia, né? Nosso relevo da América do Sul. E todo esse, esse grupo de países que se destaca o Brasil, por sua dimensão continental, né? É o maior território da América do Sul, mas temos também em território, como destaca a Argentina, Bolívia e Peru também. Mas com relação à economia, a território, a riqueza natural, o Brasil sempre sai em destaque pelo seu, tamanho, pelo seu tamanho, também como a quantidade de recursos naturais presentes nele, tá? Dando continuidade, vamos falar um pouquinho da economia da América do Sul no geral. E aí eu citei aí as commodities, o que seria essas commodities? São os recursos naturais voltados ao setor primário. Vamos dar uma relembrada: o setor primário é composto por três atividades econômicas: a agricultura, a atividade econômica de produção de alimento utilizando o solo, a pecuária, a atividade econômica de criação e/ou reprodução de animais, e também tem o extrativismo, que é uma atividade econômica de retirada dos recursos naturais do subsolo. Que o extrativismo pode ser subdividido em três partes: o extrativismo animal, vegetal e mineral. Fala um pouquinho do extrativismo animal. O extrativismo animal é toda a riqueza retirada de um animal sem matá-lo. Não precisa bater, sacrificar. Então, por exemplo, a gente tem o ovo da galinha, o leite da vaca, a lã da ovelha, o sêmen do cavalo. Então são riquezas, elementos naturais, elementos, recursos naturais que eu posso retirar do animal sem matar para ter um lucro. Isso é o extrativismo animal. Já o extrativismo vegetal é a riqueza que eu posso retirar de uma árvore, de uma planta, de uma vegetação sem destruir, sem matar, sem derrubar, sem desmatar. A gente tem, por exemplo, as frutas, né? os frutos, as flores, as folhas, as cascas, as raízes. A seiva, por exemplo, o látice, né, da seiva da seringueira. Então, para você ter ideia, não preciso derrubar a árvore para tirar a seiva, né, o látex da seringueira para utilizar como matéria-prima da, da borracha. Então, toda essa ideia do extrativismo vegetal: retirar a riqueza sem destruir a vegetação, o árvore. E temos aí o extrativismo mineral, que é extrair a riqueza do subsolo. Como exemplo, o petróleo, o ouro, o diamante. Aí tem minério de ferro, chumbo, então toda a riqueza que está no nosso subsolo. E é através dessas commodities, que a gente chama commodities primárias, que a economia da América do Sul vai se desenvolver. Eu citei aí alguns exemplos, principalmente da agricultura. Então, como, como destaque da agricultura na América do Sul, a gente tem na Colômbia a plantação de café, cafeicultura. Na Argentina, soja e milho. Equador, banana, Brasil, soja, café e milho, Uruguai, soja e arroz, entre outros. Você pode até estar se perguntando, professor, então quer dizer que no Brasil só se planta soja, café e milho? Não, isso aqui são os destaques a nível mundial, por exemplo. Então os maiores produtores e maiores exportadores. Então Brasil se destaca principalmente soja, café e milho. Não significa que tem outra cultura, mas o que destaca é essa. Dos recursos minerais, principalmente os energéticos. A gente aqui na América do Sul se destaca também. A gente tem a Venezuela, que é um país que tem a maior quantidade de petróleo, de reserva petrolífera, no seu território, do mundo, viu, galera? Então, o um país que tem a maior quantidade de petróleo do mundo é a Venezuela. Porém, na América do Sul, o Brasil, que também tem a reserva de petróleo, principalmente no pré-sal, ela consegue exportar mais do que a Venezuela. Por toda essa questão da infraestrutura, do desenvolvimento tecnológico. Então, a gente produz mais do que a Venezuela nessa, nessa ideia de exportação. Mas em quantidade, a gente tem uma quantidade menor do que a Venezuela. Mas não só tem esses dois países com petróleo, não. A gente tem a Bolívia também, que tem petróleo e tem minério de zinco. O Equador também tem o petróleo. A Colômbia. O Peru tem um destaque do cobre, junto com o Chile. E o Brasil também não só tem. É, petróleo, tem cobre, tem minério de ferro, então tem outros, outras riquezas, outros recursos minerais energéticos também, tá? Fala um pouquinho de história, né? Porque a nossa economia, principalmente aqui da América do Sul, ela tem essa característica de ser voltada para o setor primário. Historicamente, a gente foi uma colônia de exploração. As metrópoles, que são os países que foram, né? Como é passado, que foram os países colonizadores, chegaram aqui na América do Sul. Principalmente a Espanha, Portugal, a Holanda também. E aí a Espanha e Portugal, a Península Ibérica, eles vieram e começaram a explorar, pegando toda a nossa riqueza, investindo lá no continente, dele, na Europa, por exemplo. Então desde sempre a gente tem essa ideia de desenvolver a questão primária. É lógico, tem fatores que favorecem. O clima favorece a agricultura, por exemplo, de diferentes culturas. O clima do sul é diferente do nordeste, que é diferente do norte, então a gente tem uma variabilidade muito grande. O solo, por exemplo, aqui no nordeste, o solo do tipo p é um solo fértil, um solo bom. A gente tem a questão da regularização das chuvas, então a gente tem chuvas regulares. Lógico, no litoral, chuvas regulares. No sertão, nem tanto. Aí já parte para a pecuária, principalmente de caprino. Na região norte, a gente já tem uma incidência de chuva muito maior. Na região sul, as estações do ano são bem definidas. Então, eu estou falando do Brasil, mas serve também como exemplo da América do Sul toda. Então, toda essa ideia aqui, a América do Sul, por ter uma dimensão latitudinal, entre norte e sul grande, facilita a ter uma variação enorme de culturas. E aí, o foco da gente é essa questão das commodities, não só da agricultura, não só da pecuária, mas também do extrativismo. Tá? dependendo do país, se tiver recursos e riquezas naturais mais do que o outro, vai ter a questão da desigualdade social, tá? Falar um pouquinho do petróleo. O petróleo, que é esse, esse combustível fóssil, né? Esse recurso mineral energético. A América do Sul, a gente, como eu já falei, a Venezuela se destaca pela quantidade, mas o Brasil também. Não só pela exploração do continente, mas principalmente também pela exploração em águas profundas, né, no fundo do mar, a gente tem um pré-sal como exemplo, né? não só esses dois, mas a gente tem Bolívia, Peru, é, e outros países que também têm exploração. Infelizmente a gente tem exemplos negativos, como Brumadinho e Mariana, exemplo de, de desastres né, envolvendo aí a extração minério de ferro, que não foi acondicionado de uma forma... É, ideal e também fiscalizado, como era para ser fiscalizado, teve um desastre, né? Teve essa, essa tragédia, vamos dizer assim, envolvendo aí a atividade do extrativismo. Então, para você ter ideia, a gente tem também muitas minerações, principalmente no Chile, tem aquela caverna de ouro, de diamante. Então, toda essa ideia desses, desses recursos minerais, inclusive os energéticos também, faz com que a América do Sul se destaque a nível mundial, certo? na economia mundial, em toda essa parte das commodities primárias. É lógico, eu estou falando muito setor primário. Setor secundário, indústria, também teve um desenvolvimento. A gente tem um desenvolvimento industrial, certo? A gente tem aqui no Brasil, por exemplo, vou mostrar o um mapa já já para vocês, que a região industrial do Brasil forte é São Paulo. Exclusivamente São Paulo? Não. A gente tem... Na região sul tem um polo industrial, na região norte também tem a zona franca de Manaus, o nordeste, através do processo de terceirização industrial, não, minto, descentralização, terceirização é outra coisa, descentralização industrial, né, que sai daquele polo é, São Paulo e Rio e vem para outras áreas do Brasil, até para desenvolver também. Outros países também têm esse mesmo processo de descentralização industrial. A Argentina tem um, um parque industrial, né, uma região industrial muito desenvolvida, então, cada país tem sua particularidade. Lógico, eu estou falando mais do Brasil para ficar mais fácil o entendimento, já que aí são países que dá para entender quando a gente fala do Brasil e com outros países. Falando um pouquinho de desenvolvimento, a gente tem o IDH Índice de Desenvolvimento Humano. Então, temos também uma, uma, uma diversidade grande aqui na América do Sul. Temos países com IDH muito elevado por exemplo, o Chile. A gente tem países elevados como o Brasil e tem um é, com com IDH médio. Então, para você ter ideia, temos países desenvolvidos mais do que o Brasil. E o Brasil tem a maior economia da América do Sul. Então o Chile tem o IDH, porque o IDH não vai falar só da economia, vai falar no geral da qualidade de vida, fala da escolaridade, fala da expectativa de vida, fala também do PIB, né, da economia. Então, falando de PIB, o Brasil ganha. Tanto pelo seu. Tamanho facilita. Mas falar de qualidade de vida, se você analisar, administrar o Brasil, comparado a outros países menores, isso é um problema para o Brasil. Né? Administrar toda essa questão do território, da população, dos estados. Então, para você ter ideia, que tem uma, uma diversidade muito grande entre os países da América do Sul. Tá? Vou colocar aqui um, um mapa, né? um mapa mostrando aí. É, as riquezas né? minerais, industriais. Você citar como exemplo aqui: ó, o litoral nordestino, a gente tem Salvador, tem Recife, tem também Rio de Janeiro, com um pré-sal, a exploração de petróleo. Se você analisar o símbolozinho do petróleo, esse é, da Comeu rosa, né? esse, esse losango, né? Los losango rosa, tem outros países como Equador, tem Peru, e se você analisar a Venezuela, tem a maior quantidade. Falei do petróleo, que aí é o mais conhecido, que é o mais utilizado, o mais valioso, mas a gente também tem a exploração do ouro. Se você analisar ali perto de, de Belém, ali, ao Carajás, teve muita exploração do ouro. Tá? É, um exemplo, né, uma sugestão de filme é o filme brasileiro chamado Serra Pelada, para mostrar a realidade da exploração do lugar de ouro. Uma coisa interessante para analisar também ah, o ouro, se você for para litoral, Oeste do Oceano Pacífico, ali pegando Peru e Chile também tem uma grande quantidade de ouro, certo? No, no litoral Oeste do Oceano Pacífico. Se você analisar, ó, Peru ali perto de Lima, Chile, Santiago também tem a exploração grande de ouro. E algumas regiões industrializadas, por exemplo, tem próximo de Buenos Aires na Argentina, essa região rosa, essa área pintada de rosa. No Brasil a gente tem como destaque São Paulo e Rio de Janeiro, não é novidade para ninguém. E lá na parte de cima do mapa, lá em Caracas, na Venezuela, tem uma parte também industrial, para você analisar aí é, a proporção das áreas industrializadas na América do Sul. Você está analisando professor, o pessoal o tamanho do mapa. E tem poucas áreas industrializadas. Sim. E aí volta aquela a ideia do início da aula. A América do Sul é voltada para as commodities primárias. Tem indústria? Tem. Aí o mapa está mostrando. Mas não tem um desenvolvimento industrial como outros países. Por exemplo, se for citar é, a região da Alemanha na Europa, se você pegar um mapa como esse da Alemanha, praticamente todo o país tem uma área industrializada, diferente aqui do, do Brasil. Peguei aqui o continente da América do Sul todinho, ó. se você analisar poucas áreas de destaque na América do Sul. Argentina, Brasil, Venezuela, você pode estar tá se perguntando. Ah, professor, então quer dizer que no Peru não tem indústria, no Equador não tem indústria, no Chile tem, pessoal. Mas não são indústrias de destaque a nível continental, que vai ser um destaque a nível mundial. Certo? Tranquilo aí na explicação, espero que vocês tenham gostado. Essa foi a aula sobre a América do Sul para o oitavo ano. Me chamo Atsu Icaro e até a próxima. Valeu!